Saiu a banana agora daqui. Caraca. Tá boa já? Ó. Nossa. Vamos comer uma banana. Iradíssima. Sai da direção do fogo, no Isso. olho arde. Cuidado aí. Chega pertinho. Aqui é a nossa mesa. Olha o cara que vai cortar a banana, gente. Não é possível. O cara é seu pai, né? É. Meu filho vai comer banana a primeira vez. Banana assada. Pra quem nunca comeu. É uma delícia. Eu nunca comi. Pra quem nunca comeu uma banana na terra assada. Abre mais um pouco, Davi, pra ficar em cima do prato. Aí, galera. Abre mais um pouquinho assim. Aí. E agora, Melhor parte. a melhor parte qual é? Comer. O cheiro é diferente? O sabor é o Gosto. mesmo. Ela cozinha seco. Ela assa seco, né, na verdade. Nosso espeto. Agora é só saborear. Gostoso? Melhor do que isso, Só papai. só melhor do que isso, só outra daqui a pouco. É. Eu com meu filho aqui na mata. Mais um acampamento. Secreto. Né, meu filho? Senhor. E a bicharada tá aí. O xará tá encostando. Sentindo cheiro de fruta. Gostoso? Vamos. Gostoso. Gostoso até demais. Isso, abre aí. Não dá nem vontade de descer, né, Davi? Não. É isso aí, galera. Bushcraft na cabeça. Uhul.